Vai! Ah, filha da puta, mano. Sim. Sim. Moral, velho. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles dimas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Cuidado aí, Black... Cara! Gabriel... Ah, hijo de tu puta madre, ¿no? Se pasó de verga ese mardito. Se pasó de verga ese level 7. Ale kleksa zakurwiłem. Dobra, welcome to the temple, bro. Ja pierdolę. Kurwa! No! No nie! Jakie drzwi, kurwa? Gdzie ja bym przeszedł z tymi drzwiami, szefie? Padłem, kurwa. Serio? Que sustão, hein? Mano, o negócio ficou tela cheia, mano. Vai tomar no cu, velho. Não, nossa, tranquilo, o último boss do Vini faz. Pô, tem que sair porque estourou a bolsa da minha mulher. Vai, vai, puta, vai, mano, vai, sério? Vai lá. Vai logo, mano. Falou. Caralho, mano, parabéns, papai. Que da hora, mano. Ô, Vini, dá uma mão aqui pra nós sair daqui. Então, quer bater o scroll aqui, não, cara? Tá, não. Caraca, que doideira, mano. Parabéns, Rafa. Uma de viagem, ó. Ele tá quase entrando no TP. Ele tem tempo. Vem lá de baixo correndo e vou abrir. Foi. Ah, tu. O bom viado. Nossa. Tem um bom viado. Chupa, filha da puta, velho. Nossa, deu muito bom, viado. Aí. Shield. Peguei shield.
Não? Olá? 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 Que dices? Que dices? Que dices? Que dices? Pero que le pasaba al puto teclado, tío? O Tati de mim, bota só nele, bota só nele. Tá atrapalhado. Fica, fica, fica. Sempre atrás, sempre atrás, sempre atrás, pra trás, Rodrigo, pra trás, Rodrigo. Dá um swim em mim, dá um swim em mim, dá um swim em mim, dá um swim em mim. Dá um swim em mim. Bate ele agora, bate ele agora. Bate nele, bate nesse coitado. Pronto, pronto. É muito fácil, pô. É muito fácil. Não, não, mas ele vai apanhar. Pra ele 700 bater na marra, mano. Eu até vou parar de bater pra não me ajustar, mano. Até parar de bater, mano. Vamos de meio. Deixa entrar, deixa entrar, deixa entrar, deixa entrar, deixa entrar. Sai, sabe, abre, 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 abre. É make, é make, é make, é make, não. Sim, vem pra nossa esquerda, sim. Vem pra nossa esquerda, rápido. Vem pra nossa esquerda, vem pra nossa esquerda. Destrapa tudo, vem na esquerda. Destrapa tudo, vem na esquerda, rápido. Destrapa tudo, vem na esquerda. Vem pra nossa esquerda, escutem. Destrapa e vem pro norte esquerda, seus noobs. Destrapa e vem pro norte esquerda na praia. Vem logo, vem logo, vem logo. Vem pro norte, vem pro norte, vem pro norte. Mano, fica nessa. Deixa eu passar pro nosso fiar, então, deixa eu passar pro nosso, vai, desloga aí, Davi, desloga, Davi, desloga, Davi. Davi, reloga o teu chá, Davi. Mano, você não tá escutando, vai se fuder, velho, vai se fuder, mano. Cara fez sumo, cara fez sumo, cara é retardado. Sim, vai jogando na direita, jogando, não faz sumo mais ninguém, ó. Pressão, Oblivio, vai voltar, ó, puxa na direita, ó, no 3, ó. Estela e Oblivio, volta, e o Fabio no 3, ó, 1, 2, 3, volta. Abriu! Ah, sua esquerda no 3, ó. 1, 2, 3, volta à esquerda. Ah, norte esquerda, norte esquerda. Lege, norte esquerda. 1, 2, 3, sai Lege. Sai Lege, sai Lege. Ah, puxa na volta. E vai ter que bater. Segura, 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 segura. Tá, ah, para de bater, dando 3, ó. 1, 2, 3, segura o Z, segura o Z logo, segura. All you calibrated, do the mumble like a crazy.